Ai, ai. Ah, que foi lá na puta que pariu, mano. Tô em live aqui, ô Bode. Tá fazendo as quests da onde ainda? Condor. Oh, mano, que eu fui apertar isso? Vem, Biane. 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 Fala. Ah, tá. Tava mutado. Você tá fazendo quest da onde? Você tá nesse mapa que eu tô aqui ou não? Não sei que mapa você. Eu tô indo pro. Aqui, ó, no comecinho, ó. Aqui, ó, como? Montanha Cristaúba. Não, eu tô em outro mapa. Que leve você tá? 18. Eu tô em Lokmodan. Ah, Lokmodan? É bom aí, hein? Quer entrar em PT para fazer umas DG? Vê as DG que você já pode escolher aí e põe. Deixa eu ver as DG que dá pra gente escolher. Eu só posso ir em BFA. Eu também. Ah, você viu que tem um aqui, bônus de experiência, ó. Aqui, ó. A Rune, o Senhor do Gelo. Aí, ó. Mas essa é da expansão nova, eu nem sei. Nem sei fazer essas aí, mas vambora. Tá longe demais. Preciso chegar mais perto. Ah, pega, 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 pega. Só vamos. Nunca fiz essa DG.
Nossa, como que eu demoro pra aceitar, meu? Você tá indo de quê? De healer? Eu não. Tô só Warlock. Ixi, eu não lembro essa DG. Você lembra? Já pega essas quests aí pra gente fazer. Eu tô de tanque? Tá de tanque. Tá, então vambora. Ai, corrige. Essa daqui é a outra. Essa daqui é chata. Aê, ó, o Boris chegou lá na área, ó. Opa. Até o meu lacaio é menor do que o lacaio do cara ali. Olha só, até meu que lacaio é um gnomo. Ô, Bori, essa DG aqui que a gente tá, mano. Essa DG aqui é da do Burning Crusade. Acho que é da terceira atualização do WoW. E eu não lembro como é que faz, mas tamo aí. Deixa eu dar uma olhadinha aqui e é pra cá. Ah, todos são BR aqui. É só falar pro cara que você não lembra fazer aqui. Eu acho que não é não, Biane. Ah, não lembro o caminho. Hã? Eu não tô vendo você, eu tô acompanhando os caras aqui. Aqui em cima! Calma, se você começar a gritar, não vai dar certo. Apareceu pra ele, não? Não. Ele fez umas partes do set dele lá, chegou a ver? Cheguei, ele chegou a falar pra mim. Eu tava vendendo uma pedra lá de... Controle da identidade, troca de rei, que aí você vendeu a pedra, sei lá. Aí ganhou. Mano, ao invés de você ficar esperando a galera fazer o set aí, tá, etc e tal, véio, compra uns match ou então compra o bagulho pronto e tal. Toma iniciativa e vai fazendo os negócios. Já vem esses caras chatos, velho. Que eu parei, tem que ser. Eu vou matar tudo no meu secundário aqui. É, a gente conseguiu, né? Ah, upei. Era só matar esse cara. Era só matar esse cara? É. Ó! Oh.
quase upei. Estava esperando por você. Que é isso aqui? Vincula-se. Altabardo, mano. Deixa eu ver. Ah, o Altabardo azul é mó da hora, hein? Vou pegar o azul. Caminhe sempre. Os caras vão continuar a missão aqui? Ai, não, a DG aí acabou. Eu já saí já. Ah, então agora vai ter outro Rei do Gelo, será? Não sei, você tem que sair daí pra gente saber. Não. Derrote esse antes que acabe. Não. Põe as masmorras aleatórias mesmo agora. Deixa eu deletar essas quests que abriu aqui. Que eu peguei. Eu pensei que ia fazer a DG toda. Tirar, né? Abandonar. Tudo que for DG abandona. Então eu vou fazer a feite. Se você quiser também, né? Aí. Ah, mano, sai daí. Deixa eu pegar essa paradinha aqui e vou lá. Nossa, mano, não paira. Podia pairar no ar assim, né? Você falou que ia criar na Ali. Por quê? Tá na horda? A cria onde você quiser, pô. Você viu que dá pra upar junto, assim, em DG? Mapa não vai dar, por enquanto, né? Só se for mapa unitário. Que é mapa pras duas facções. Mas são quests diferentes, aí você tem que upar aí, né? Então eu não sei se eu fico na área, se eu fico na horda, eu tô na duas. Ah, eu tô nas duas, mano. Agora é tudo igual mesmo. O que importa pra mim é as DG. Eu preciso ter um char lá pra ter as conquistas. Sim, né? Então eu quero abrir os baraludos, que eu não tenho os baraludos. Baraludo. Pra fazer um xamã baraludo, entendeu? É, mano. Aliás, xamã não. Vai ser outra classe, meu boraludo. Você já viu os boraludo, cara? Parece eu, gordão, tá ligado? Essas missões aqui que você tá fazendo? Cuidando dos rapazes? É. Bonitos. Ah, vou aí, então. Você tá no Pantanal, né? Não. Tô no Pantanal, não. Ah, você tem uma quest. Não, eu tenho uma quest lá no Pantanal, mas eu não fui pra lá ainda. Não, eu tô aqui, ó.
que pra sincronizar nossa missão. Não, então, aquela lá é... Mas não adianta, não vai sincronizar aqui. Ah, é só DG que você... O que eu tô falando? Coloca a DG aqui, a gente vai upando fazendo DG também. Eu te carrego. Eu tô no de tanque, fia. Alô? Olá. Se você é beneficiário do... Não. Não é pra mim, não. Olá. Em que posso ajudar? Tá, agora eu tenho que entregar lá isso aqui. A verdade é essa. Sou eu que tô de líder? Não, sou. Nós vamos para a Angra do Falcão. Tem uma aranha aqui que ela é mini boss, sabia? O Hunter consegue, eu acho que, pegar ela, meu, e eu não tenho ela também. E é uma tarântula diferenciada, viu? Cruzado, eu abri, mano. A hora do cruzado. O que é a hora do cruzado? Deixa eu ver. Vamos ver o que é a hora do cruzado. Aumenta 20% a velocidade da montaria. Putz, grilos. O grupo da raid e tal. Vamos por aqui, então. A hora do cruzado. Essa aqui aumenta quanto? Essa é a outra. Ah, tem duas. Então vou pôr uma aqui e essa outra vai vir aqui. Pronto. Essa roupa que eu tô aqui no Transmog é muito feia, né? Pela honra do rei. Dentro mesmo. Você tá com um item de fama aí? Você tá com os itens de fama pra upar? De herança? É. Tô, foi herança. Por céu, Devines. Deixa eu mudar rapidinho aqui só pra mim ver um negócio. Retributions. E aí, Provil? É, World of Warcraft, Provil. Já ouviu falar de World of Warcraft? World of... Tank. Vamos entrar. Ô, oh, caramba. Ah, esqueci de arrumar. Ah, eu também. Eu tô como DPS, puta merda. Vai, não, vai. Só pra trocar a build, você tá falando. É, mas espero que ninguém ataque, né? Nós vamos fazer Angra do Facão. Só trocar aí. Ah, já tô, já. Bora. Calma, entrou todo mundo aqui, entrou? Tá todo mundo. Um, dois, três. Deixa eu ver. Vai, pode ir, então. E o healer tá dormindo, né? Tive que usar meu cooldown, mano. Cadê o healer? Ih, o healer não tá aí, não. Ah,
Pera, pera, não vai. Ô, oh, maluco. Não ligue pro isca de tubarão. Ele só precisa. Ixi, mano, tá sem healer. Preciso chegar mais perto. Bate. Cantinho, vai pro cantinho. Não bate o que o tanque tá batendo, tá sem healer, vai morrer, vai pro morto. Vou tomar banho aqui que eu vou trabalhar já já. Aqui, Bianca, calma. Pera. Pera, você recupera seu MP. É só HP agora. Saiam daqui, seus porquentos. Dá pra esperar. Ah, filha da puta! Quer que eu chame meu pet tanque pra te ajudar? Não, chama. Bate no boss, bate no boss. É esse boss. Chamar o DPS, né? Porque o DPS, quanto mais rápido bater, melhor, né? É.
Não tá batendo não, mano. Aí, Bore. Tá vendo lá? Sem healer, mano. Aí sim, hein? Falar que não jogou muito. Hein, Biane? Pois é. Pois é. Vambora agora pra cá, ó. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. É, mano, esse aqui é jogo mesmo, velho. Esse aqui é... Aqui o bagulho pega, meu irmão. Não é pouco, não. Calma que eu tô... Eu não sei onde eu coloquei meu interrupt. Peraí, peraí. Maria, você leva, você já tem interrupt? Tem. Claro que tem que ter. Eu não tenho. Ou não? Não, não tem, não. Ah, mano, aí fodeu. Interrupt, não. Pô, mas cadê o... Ah, entrou um healer. Pera, pera, pera que entrou um healer. Ué, vai bater nos bichinhos aqui na pontinha que a gente vai precisar bater neles. Pera aí, esses aí são fortes, pera aí. Bate-papo em grupo. Barra aí. Ah, ele caiu. Tá vindo, tá vindo. Ó. Aí, chegou. Ué. Chamou esse aí, por quê? Que a gente vai ter que ir lá no meio. Forte, não? Você tá gostando? Tô. Tá. Aqui no canto. Não? Por que tem... Pianis. Por que que o cara não me topa, velho? Tem que falar com aqueles dois ali, Biane, ó. Conselho do capitão. Não é por aí, não. É pelo canto. Aí vai depois. Ai, tá bom, Biane. Vou fazer o que você tá falando. Pô, cansei de fazer isso aí. Tem que falar com os dois ali, meu. Não, amor. Não. Pronto, agora eu tô aqui no canto. É, todo mundo morreu? Ah.
cair lá embaixo. Ó. Bate. Tem que matar esse boss, hein? Então vai. Tô tomando muito dano. O cara não tá me topando, mano. Ah, mano, o cara não me curar, mano, vai ser duro, velho. Gente, a gente conseguiu matar o boss sem healer, agora com o healer não consegue. Que loucura que é essa? Nem vou falar o que tá acontecendo, galera. Nem vou falar. Primeiro, falta topar. Segundo, tem que falar com os dois carinhas ali pra enfraquecer o negócio, tem que tomar cerveja. Não fizemos nada disso. Não vai topar, não vai matar, não vai fazer nada. Ah, se eu morrer mais uma vez aqui, eu saio, perca de tempo, ficar assim. Esses dias eu fiz aqui numa facilidade, galera. Por onde você foi, então? Isso aqui, ó. Primeiro que o cara tem que topar, mano. Ó. Cadê o healer? Tá aqui? Tá. Então vai, mete porrada aí. Sai de baixo. O negócio é azul. Aí. Você matou tudo isso aqui? Sim. Vai vir a gangue? Sim. Ele tem que topar, mano. Tem que topar. Cadê o negócio aqui? Acho que agora é só aí. Que agora ali não tá aparecendo mais nada pra mim. Agora é só aí. Pronto, eu vou. Vai, vou pegar tudo.
Tá, pega... Capitão Bravata. Tá. Tem que pegar uma capa. Hã? Oh, o Healing Alura morreu. Caralho. Suave, suave. Ah, mano, o Healer lurou lá, mano. Lurou. Pô, Healer. Sai, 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 sai dessa espada. A sorte com o Arlok bate muito. Não. Ah, eu fiz aqui pra ajudar ele, mas eu sou Ordem, eu sou Lúcia. Bom, até agora o PC não tá dando problema, graças a Deus, né? Um probleminha ou outro sempre dá mesmo. Fico feliz de ter conseguido. Hã? Fico feliz de ter conseguido. É, ainda... A gente vai saber ainda. Socorre, Biane. Não, vai dar pra matar tudo. Cara, o Guerreiro Fúria não tá sabendo bater. Porque pra mim tá... Como terceiro, tá errado isso aí. Sou tanque, pô. O Fúria tá muito... Você não pegou as coisas aqui, bom? Tem baú aí? Nem vi. Aí, boa. É, mas o Hunter tá batendo bem mais, hein? Apesar que esse Hunter aí, deixa eu ver. Eu queria... Não, não demorar muito. Ele tá batendo muito porque ele não tá com inteira. Ih, a Groto. Nossa, mano. Quem que agrou tudo isso, cara? Nossa. Eu não. Não foi, não. Então foi o Hunter. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Biane, 5 horas eu vou dar ração pros cachorros, hein? Sim. Você lembra daqui, né? Lembro. A transmissão, como é que tá lá? Quem que agrou isso, cara? Por enquanto tá de boa aqui. Eu não sei quem tá agrando. Tá visto. Boa, chegou aqui, level. Nível 20. Vai, vamos. É esse boss aqui agora? É.
Chegaram todo mundo aqui? Meme. Não. O Healer, como sempre, chegou agora. Pra dar uma... Nossa, esse Healer aí tá duro, hein? Ô, Jaime, tá difícil, hein? A sua spec tem healer também? Não, só DPS. Você tem que ver qual que tá batendo mais lá, viu? Demonology. É, você tá batendo bem mesmo, mano. Tenta dar umas porradas aí, vamos ver. É que eu ainda não conheço as skills. Sem conhecer as skills, eu fico em primeiro e segundo lugar. Agora, eu tô batendo muito de tanque, mais cara. Mais do que o guerreiro. Que isso, mano. Que isso, mano. Agora, o Hunter tá batendo mais do que eu porque ele não tá usando... Ele tá usando armadura mesmo. Ele não tá usando herança. Não, e outra? Cadê? Ele tá usando armadura. Deixa eu ver o Hunter, que level que é. Esse é o Hunter? Tem que pegar o porco. Eu não vou tentar pegar o porco, porque eu nunca consigo. Peguei? Não. Pega o porco, pô. Tenta, eu meu. Eu consigo pegar. Mas tem que tentar, Biane. Senão, se só... Tem que tentar, pô. Aí, pegou. Boa. Tá, o que tem que fazer? Não, mas peraí. O cara tá com spec de ataque. Meu Deus, o que esse cara tá. Ah, não. Tá não. Entendi o que ele fez, é só transmog. Ludovico! Torturiano! Bate, galera. Bate como se não houvesse amanhã, vai. Tomei um dano. Agora é mais difícil. Olha. Ludovico! Pega o porco! Mano, pegar esse porco é difícil, viu? Porquinho chato. O Bora foi trabalhar? Vou tomar banho. Vai dar uma descansada, né? Tá sendo perto. Ousade, o tubarão. Pô. Como que tu sério esse Zade? Fala pra mim. Quem que você acha, amor? É o Healer que tá agrando a porra toda.
Nossa, mas tão uma grana, hein, mano. Nossa, que bosta, mano. Vambora, amor. Eles não falam português. Fiz merda. Ai, meu Deus. Merda grande. Vou morrer, deixa eu morrer, deixa eu morrer. Não, agora já foi. Meu Deus. Eu fiz merda. Não, a merda fui eu que fiz. Onde eu tô? Mas fiz uma... Ah, Biane, pô, presta atenção, pô. Ah, eu não tava fazendo merda até agora. Só porque eu fiz uma merda aí, agora... Ai, Biane, presta atenção, pô. Pô, tá com o espírito de Hunter, maluco. Espírito de ruxador, de HB. Aqui não tem esse espírito não, filho. Aqui errou, você compromete todo mundo. Você é fácil falar que você não é... Se eu pegar teu gnome e subir isso aí, meu... Não, esse boss aqui, eu acho que essa PT não vai matar, não. O cara quer vir de montaria também, o healer, hein, mano? Aí tá... Chegou todos aqui? Aí é. Chegou. Preciso esquentar arroz. Vai, hein? O outro fazendo merda em vez de andar aqui pra trás. Meu Deus. Boa.
Deus o livre. Você bateu bem, viu? O guerreiro tava muito fraquinho. Se eu não tivesse andado, eu não tinha perdido o próprio DPS, mas eu tive que andar pra ver. É, esse que é o ruim. Mas esse Hunter aí tá batendo bem, mano. E ele tá... Que level que ele tá? Já volto, vou pegar um pessoal. Vou terminar de fazer as coisas. Precisa ver o level que ele tá. Às vezes o cara já tá level alto também. O guerreiro ali ficou devendo, hein? Guerreirinho ficou devendo. Fazer amor de madrugada em cima da cama, baixo da escada. Olha um cara aqui fazendo quest, ó. Zilo. Deixa eu ver, mano. O cara parece um vovozão, mano, ó. É, ó. O cara ficou invisível, mano. Você viu? É, Rogue, cara. O cara meteu uma invisibilidade ali, mano. Já era, cara. Não pegou mais. Nem deu pra ver. Que isso, hein, pai? É, mano, roguizeira. Roguizeira braba mesmo. Cara bruto. Vou fazer uma livezinha aqui. Vou parar umas 5 horas pra dar ração pras cachorras. Paro 5 horas. Cara, eu entreguei aquela quest lá. Entreguei. Em que posso ajudar? Você pode ajudar de várias formas. Tome cuidado. Meteu louco ali, você viu, mano? Quantos compartilhamentos tem esse aqui? 8, 8, 6. Esse aqui eu... Cadê esse aqui? Ah, Biane, você abriu o baúzinho que veio? Bom. Aqui, veio um item, ó. Só que eu não vi pra onde foi. Ai, eu não tô legal. Preciso acordar e fazer minha vida. Eu tô num... Ah, sei lá no que eu tô. Preciso animar. Tá tomando Guaraná. Então, essa aqui... Fechar por aqui pra jogar fora. Deixa eu ver se aqui é melhor que a minha. Oh. Você tá usando a armerança também pela XP? Amor, o que eu tenho eu tô usando, ó. Vem ver. Nossa. Deixa eu pegar essa aparência aqui. Deixa eu ver, bicha. Cadê a bolsa que eu acabei de pegar, cara? Puta merda, eu peguei uma bolsa, gente. Eu não sei onde eu pus a bolsa que eu peguei. Ou eu vou pegar? Não, peguei. Ah, tá aqui já, será? Ou não, peraí. Não. Não, eu tenho uma bolsa. Deixa eu ver isso aqui.
Deixa eu ver. Eu não sei onde tá a minha bolsa. Ah, tá aqui, ó. Pronto. Essa aqui eu vou deletar. Deixa eu ver, deletar? Não, vou vender. Saindo ali fora agora. Essa aqui eu vou guardar aqui. Deixa eu ver, cadê a espada? Não. Isso aqui eu vou guardar. Isso aqui eu vou vender. Cadê a espada? Espada, espada, espada. Ah, essa espada aqui, né? É. Espada de duas mãos. Ó, Juliana. Quanta coça! Vamos. Bom, hein? Deixa eu ver, cara. É, agora eu vou ter que vender. Consertar o que sobrou e vender. Tem que clicar com o botão direito para abrir. Fazendo um dinheirão, mano. Agora é a hora do dinheiro, né, mano? Pronto. 209. Tem mais missão pra cá? Estábulos. Deixa eu ver, não. Não, não tá aparecendo, não. Deixa eu fazer aqui minha hospedagem, né? Caso eu precise ir pra algum lugar, aqui já tá salvo. Pulou. Nadou, cara. Nadou, nadou. Ah, é. Aproveitar para ver aqui os talentos. Tinha me esquecido disso. Onde que é aqui? Inimigo dos pecados cometeu, reduzindo 60% da velocidade, sobrecarga do inimigo e tal. É, veredito aqui, cara. Esse aqui. Esse aqui vai vir pra cá. Esse aqui vai vir pra cá. Por enquanto vai ser isso. Agora deixa eu ver aqui. Não. Esse vai vir aqui, esse vai vir pra cá, sei lá. Deixa eu ver. Corcel divino. Aqui, cadê o outro corcel? Tinha dois aqui. Ah, é. Esse aqui é o buff, tá certo? Ele já aparece ali. Esse aqui abençoa o integrante do grupo, raid, concedendo imunidade a efeitos. Ok. Por aqui em qualquer lugar, por enquanto. Até eu arrumar minha barra todinha certinha. Vamos ver agora se tá batendo, peraí. Ainda não posso colocar o segundo talento, que é só no 25.
Sossega, Nina. Essa aqui é a espada do quê? Duas mãos, né? Ah, essa aqui, vamos ver. Ah, tá. Só pra gente fazer o teste. Ah, agora tá batendo demais, velho. Agora tá batendo é muito. É isso aqui que eu tenho que pegar. Que combo, hein? Que combo. Respirar. Caramba, agora tá começando a tomar forma. Preciso chegar mais perto. Caraca. Puta merda. Altos Holy Powers. Altos Holy Powers. Então... Caraca. Tá batendo pacas o palo, hein? Mano, eu tô usando só um pouquinho da CPU. Atraso muito pouco.
Olha, tá quase instantânea a live agora. Eu tô ouvindo meu retorno pelo Felipe, mano. Você pediu pra ver se tava boa a live? Não. Eu tô ouvindo aqui. É só teste mesmo isso aqui. Sim, então. Tá dando pra ouvir já. É, não, então. Mas olha o meu retorno como tá. Tá sem retorno quase. E o gráfico tá bom, o gráfico, cara. Olha, tá no certo, tá ótimo. Tá no maravilhoso. A zica. Como dizem, tá filé. Filezíssimo. Que a luz esteja contigo. Também depois de ter passado um Beast Defender, né? Pelo amor de Deus, cara. Depois de tudo que eu passei. Cara, eu vou encerrar a live por aqui pra poder comer tranquilo e depois dar ração pras cachorras. Encerrando a live por aqui pra depois voltar à noite com o PW, galera. Que hoje... Exatamente. Eu tô com sec aqui. Secundário. Tá upando o secundário? Tô. Upando... Aí sim. Upando uma MGzinha pra fazer Nirvana. É, mano, eu fiz um dinheiro bom aqui, hein? Opa! Olha só! Não, esse aqui não. Aproveita. Na hora que você voltar pro pedal, aproveita que tá com sutra. Bom, galera, então isso daí... Ah, então já vou até dar uma upada no meu... Aproveita que tá 4 vezes. Então eu vou dar até uma upadinha no meu SK lá, velho. Dá pras 8 horas, galera. Até um pouco antes, tá. Galera. Só vou dar... Aí a gente vai se organizar aqui. Se der, eu volto antes. Aí nós faz frost. Que aí você pega bastante.